A bandeira nacional é o maior símbolo de um país. Nas Américas, as bandeiras são bastante características e cada uma representa a cultura, história, tradição e valores de cada nação. Mas você sabe o que cada uma delas significa? É o que veremos no vídeo de hoje. O significado e história das bandeiras nacionais seguirão alguns critérios. Apenas serão representados países independentes e soberanos. Os territórios ultramarinos e regiões autônomas de países da Europa serão desconsiderados. As únicas exceções serão a Guiana Francesa e a Groenlândia, já que se tratam de regiões grandes e de estratégia geopolítica. Os países aqui citados também estarão em ordem alfabética. Não se esqueça de deixar o like para fortalecer o canal, se inscreva para ajudar a comunidade, ative o sininho das notificações para não perder nenhuma atualização e siga a página no Instagram que está aqui na descrição. Sem mais delongas, vamos ao vídeo. Antigua e Barbuda. A comunidade de Antigua e Barbuda é um país com um nome bastante peculiar, e sua bandeira não é diferente disso. Ela foi adotada anos antes da independência através de um concurso popular em 1967. Nela, a cor preta simboliza a noite, já que a população do país tem hábitos noturnos. A aparente estrela é na verdade o sol, que simboliza o despertar de uma nova era. A faixa azul é o mar do Caribe e o triângulo branco são as areias das praias. Já as cores vermelhas simbolizam o sangue dos escravos que ajudaram na construção do país. Argentina. A bandeira nacional da Argentina foi elaborada durante o processo de independência do país. Nela, as duas faixas azuis celestes acima e abaixo representam o azul do céu. A faixa branca do meio é o desejo pela paz e a pureza. Já o grande sol do centro é o sol de maio, que representa a Revolução de Maio, que deu início ao processo de independência da Argentina. O sol também representa o deus sol da mitologia inca, Apu Inti, que também era o símbolo dessa civilização antiga. Bahamas. As paradisíacas Bahamas possuem uma das bandeiras mais belas do mundo. Nela, o azul celeste simboliza a cor do mar. A faixa amarela seriam as belas praias do país. Já a tralha preta é a união dos povos. Barbados. A ilha de Barbados possui uma bandeira bastante característica. O tridente negro simboliza a democracia e os três pilares dela. O azul é a cor do mar e do céu, já a faixa dourada são as areias das praias. Belize. A comunidade de Belize é uma das poucas bandeiras no mundo que possui a representação de seres humanos. Nela, as faixas vermelhas simbolizam o sangue dos maias que habitavam a região. O azul escuro são os recifes do país, e no centro está o brasão de armas da comunidade, que simboliza a exploração do mogno, uma árvore que no passado foi muito importante para a economia do país. Os dois homens no centro são a representação da força e característica do povo belizenho. Bolívia. A bandeira da Bolívia é conhecida no seu país como La Tricolor e foi adotada em 1851. Nela, o vermelho simboliza o sangue daqueles que lutaram pela independência, o vermelho é a riqueza natural e o verde é a natureza e a esperança do povo boliviano. No centro ainda há o brasão de armas, que simboliza o governo, e nele aparece o condor dos Andes, uma ave muito típica da região. Ela representa a busca por novos horizontes. Brasil. A bandeira do Brasil é a mais conhecida da lista. Você provavelmente já deve saber o que ela significa, ou até mesmo o que simbolizava no passado. Mas vamos focar no significado atual do nosso símbolo heráldico. O retângulo verde simboliza a natureza do país. O amarelo é o ouro e as riquezas. O losango é a força das mulheres brasileiras. E o azul simboliza o céu e os rios. A sua forma esférica simboliza uma esfera armilar manuelina, usada pelos portugueses na descoberta do país. As estrelas são os estados da federação. A faixa branca é o desejo pela paz. Já o lema Ordem e Progresso representa a frase positivista de Augusto Comte. Aliás, se quiser saber um pouco mais sobre a evolução e história da bandeira do Brasil, o link para o vídeo está aqui na descrição. Canadá. A bandeira do Canadá é bastante característica. As duas faixas simbolizam os oceanos Atlântico e Pacífico, que banham o país. A faixa branca é o território canadense, já a folha representa os povos indígenas do Canadá.
Existe uma teoria que diz que a bandeira do Canadá seria inspirada nas bandeiras da França e da Inglaterra, os dois países que colonizaram a região. O vermelho seria a cor da Cruz de São Jorge, presente na bandeira inglesa. Já a faixa branca seria uma referência a uma das cores do tricolor francês. Chile. A bandeira do Chile foi adotada poucos anos após a independência. Nela, o branco simboliza a neve da Cordilheira dos Andes. O azul são as águas do oceano. Já o vermelho é uma homenagem às pessoas que morreram e lutaram pela independência. A estrela do centro se chama Estrela de Arauco e foi sugerida por Bernardo O'Higgins, um dos líderes da independência chilena. Ela é uma homenagem aos povos originários, os araucanos. Apesar disso, também existem outras interpretações sobre a estrela, como por exemplo, uma homenagem à Virgem do Carmo, santa padroeira do Chile. Colômbia. A bandeira da Colômbia foi adotada em 1801 pelo líder independentista Francisco de Miranda. Nela, o amarelo simboliza o ouro e as riquezas naturais. O azul são as águas do mar, já que a Colômbia é banhada pelo Oceano Atlântico e Pacífico. Já o vermelho representa o sangue dos soldados que lutaram pela independência. Costa Rica. A bandeira da Costa Rica foi adotada oficialmente em 1849 e nela as cores azul simbolizam o céu e a perseverança do povo costarriquenho. O branco é a paz e a sabedoria e o vermelho é o sangue derramado por aqueles que lutaram pela independência. Cuba. A bandeira de Cuba foi criada em 1850, durante uma rebelião pela independência da ilha, que só veio acontecer em 1902. Na bandeira, as três faixas representam a divisão geográfica da ilha: Oriente, Centro e Ocidente. O branco é a pureza e as boas intenções dos patriotas cubanos. O vermelho, assim como em outras bandeiras, é uma homenagem àqueles que lutaram e morreram pela independência. A estrela do centro, também chamada de estrela solitária, simboliza a união dos povos e as 5 pontas significam, respectivamente, força, beleza, sabedoria, virtude e solidariedade. Dominica. A bandeira da pequena ilha de Dominica é uma das mais complexas. O verde é a vegetação do país. As faixas do centro formam uma cruz, simbolizando o cristianismo como maior religião do país. Nelas, ainda há um tricolor, onde o branco simboliza a água pura, o preto o solo fértil e o amarelo os povos originários da ilha. No centro há um papagaio imperial, que é o animal oficial da nação, e as 10 estrelas representam as 10 subdivisões da ilha. Uma curiosidade é que a bandeira de Dominica é uma das 2 únicas do mundo a possuir a cor roxa, a outra é a bandeira da Nicarágua. República Dominicana. As cores da bandeira da República Dominicana formam um tricolor, onde o vermelho representa o sangue das pessoas que lutaram pela independência. O azul é o céu que cobre toda a nação, assim como os ideais progressistas dos padres dominicanos, que deram origem ao nome do país. O branco representa a paz e a unidade entre os dominicanos. Equador. Assim como a Colômbia, a bandeira do Equador possui 3 cores: amarelo, azul e vermelho. O amarelo são as riquezas naturais, o azul são as águas do oceano e o vermelho representa o sangue daqueles que lutaram pela independência. A diferença aqui é que no centro ainda há o brasão de armas do país, que representa o Estado equatoriano e a identidade nacional. Estados Unidos da América. Uma das bandeiras mais conhecidas do mundo é a bandeira norte-americana, usada desde 1777. Nela, as 13 faixas representam as 13 colônias que deram origem ao país. O vermelho é a força e a coragem do povo americano. O branco é a pureza e a inocência. No canto superior, o quadrado azul simboliza a vigilância, perseverança e justiça. As estrelas representam os estados que conformam o país, que desde 1960 são 50 ao todo. Granada. A bandeira de Granada é bastante complexa. Nela, o vermelho representa as aspirações pela independência, o amarelo é a riqueza nacional e o verde é a natureza e a agricultura. As 7 estrelas representam as 7 subdivisões do país, também chamadas de paróquias. Quanto à noz moscada, ela é uma referência à produção do grão no país, que é o 2º maior produtor no mundo. Groenlândia. A bandeira da Groenlândia foi criada em 1985. A parte branca simboliza os glaciares que cobrem toda a ilha, e o vermelho é o oceano que banha a região.
O círculo no meio é dividido em dois. A parte vermelha é o Sol, a parte branca são os icebergs, que também são o símbolo nacional do país. Lembrando que a Groenlândia não é um país independente, é na verdade uma região autônoma do Reino da Dinamarca, e apesar de estar politicamente ligada à Europa, ela é geograficamente parte da América do Norte. Guatemala. A bandeira da Guatemala foi criada em 1854 e as cores azuis dela representam os oceanos Atlântico e Pacífico. A faixa branca no centro é a localização da Guatemala, entre os dois oceanos. A simbologia do centro possui vários elementos. Os rifles são à disposição para a defesa do país sempre que necessário. Os ramos de oliveira e a ave simbolizam a vitória, e o pergaminho no meio representa a Declaração de Independência, ocorrida em 15 de setembro de 1821. Guiana. A bandeira da República Cooperativa da Guiana foi adotada logo após a independência do país em 1966. Nela é representada a ponta de uma flecha, em referência aos antigos habitantes indígenas. O verde representa a natureza agrícola e a floresta da Guiana. O vermelho é o cuidado com a natureza e a estrutura social e política do país, baseada no socialismo cooperativista. O amarelo são as riquezas naturais e o preto é a força e resistência do povo guianense. Já o branco são os rios e a água. Guiana Francesa. A região, para quem não sabe, não é um país independente, é na verdade uma província ultramarina da França. A bandeira oficial da Guiana Francesa é oficialmente a mesma da República Francesa, mas existe uma bandeira não oficial que nunca foi reconhecida pelo governo francês, adotada no ano de 2010. Nela, o verde simboliza a natureza, o amarelo, o ouro e as riquezas, e a estrela do centro é chamada de Sangue do Centro e representa a força do povo franco-guianense. Quem quiser saber mais sobre o status e por que a Guiana Francesa não é um país independente, assista ao vídeo que está aqui na descrição. Haiti. A bandeira haitiana foi criada em 1804 e era inspirada no tricolor francês. As duas cores, azul e vermelha, significam a união dos negros e mulatos pela independência. Já no centro está o brasão de armas da República do Haiti. Honduras. A bandeira de Honduras é a mais recente da lista, sendo oficializada em 2022. Nela, o azul turquesa representa os oceanos Atlântico e Pacífico, e a faixa no centro representa o território de Honduras. Quanto às 5 estrelas do centro, elas simbolizam os 5 países que conformavam os antigos Estados Unidos da América Central, ou seja, Honduras, Guatemala, El Salvador, Nicarágua e Costa Rica. O simbolismo delas é a vontade de uma nova união entre os 5 países. Jamaica. A bandeira da Jamaica foi adotada em 1962 e nela o verde simboliza a natureza, o amarelo as riquezas naturais e o preto é a força dos habitantes para superar as dificuldades. México. A bandeira mexicana é sem dúvida uma das mais ricas quanto ao simbolismo. Nela, o verde simboliza a esperança do povo mexicano, o branco é a união e o vermelho o sangue daqueles que lutaram pela independência. A águia com uma serpente na boca que aparece no centro tem um simbolismo bem antigo. Ela remete aos antigos astecas, já que havia uma lenda que afirmava que a cidade de Tenochtitlán, capital do Império Azteca, foi fundada num pântano onde os indígenas viram uma serpente sendo devorada por uma águia. Uma profecia antiga dizia que onde fosse vista uma cena como essa, era o local ideal para fundar uma cidade, e assim foi feito. A presença desse símbolo remete ao orgulho dos mexicanos em serem os herdeiros do Império Azteca. Nicarágua. Na bandeira da Nicarágua, o azul simboliza mais uma vez a localização dos oceanos Atlântico e Pacífico. O branco é o território da Nicarágua. Quanto ao brasão no centro, ele representa a igualdade entre o povo nicaragüense e a fraternidade e união dos países da América Central. Panamá. A bandeira do Panamá foi adotada em 1903. O azul simboliza o Partido Conservador da Colômbia e o vermelho o Partido Liberal da Colômbia. Lembrando que o Panamá foi até 1903 parte da Colômbia e durante mais de 100 anos esses dois partidos dominaram a política no país. Os quadrados brancos simbolizam a paz, a estrela azul simboliza a pureza e honestidade do povo panamenho e a estrela vermelha a lei e a autoridade do novo governo. Paraguai.
A bandeira paraguaia foi adotada em 1842 e nela as cores são representadas como azul, representando a liberdade e o conhecimento, o branco, representando a paz e a união, e o vermelho, o heroísmo, igualdade e justiça. No centro está o brasão de armas da República do Paraguai. Uma curiosidade é que o Paraguai é a única bandeira no mundo que possui frente e verso. Peru. A bandeira do Peru é uma das mais antigas das Américas. Foi adotada em 1825. Nela, as duas faixas vermelhas simbolizam a colonização espanhola e o legado da civilização inca, e o branco simboliza a paz, pureza e justiça. El Salvador. A bandeira da República de El Salvador foi criada em 1912 e oficializada em 1972. Nela, as faixas azuis simbolizam os oceanos, o branco a paz e a prosperidade, e quanto ao símbolo no centro, é o brasão de armas do país, que contém a frase "A República de El Salvador na América Central". Santa Lúcia. A bandeira da pequena ilha de Santa Lúcia foi adotada em 1967, e nela as cores azul claro representam o Mar do Caribe, o amarelo representa o Sol e o preto e branco as duas raças que deram origem aos povos do país. São Cristóvão e Neves. A bandeira de São Cristóvão e Neves foi adotada em 1983, e nela a cor verde representa a natureza e a fertilidade, o preto a herança africana, o vermelho a luta contra o colonialismo, e as estrelas brancas a esperança e a liberdade. São Vicente e Granadinas. A bandeira do pequeno São Vicente e Granadinas foi adotada em 1985, e nela o amarelo representa o espírito dos habitantes da ilha e as praias douradas da ilha de Granadinas. O verde é a agricultura da ilha de São Vicente, e o azul, o mar que banha as ilhas. O símbolo no centro representa as joias produzidas nas ilhas. Suriname. A bandeira do Suriname foi adotada em 1975, logo após a independência do país. Nela, o verde simboliza a esperança e a riqueza. O branco significa a justiça e liberdade. O vermelho é o progresso e o amor. A estrela do centro é a união dos grupos étnicos do Suriname, e a cor dourada significa o sacrifício e o altruísmo. Trinidade e Tobago. A bandeira de Trinidade e Tobago foi adotada em 1962, e nela o vermelho simboliza a generosidade do povo e a luz do sol. O branco é a igualdade e o mar, e o preto é a tenacidade e vocação para a união. Uruguai. A bandeira uruguaia foi adotada em 1830, logo após a edição da primeira Constituição da República. Nela, as 9 faixas simbolizam os departamentos que existiam no país no momento da criação da bandeira. O azul e o branco simbolizam o legado da antiga Províncias Unidas do Rio da Prata, estado antecessor não apenas da Argentina, mas também do Uruguai. O sol do centro é o Sol de Maio, que também está presente na bandeira da Argentina, e simboliza a Revolução de Maio, que deu início ao processo de independência do país. Venezuela. A bandeira da Venezuela é formada por um tricolor, assim como a do Equador e da Colômbia. Isso porque nos primeiros anos de independência, os 3 países conformavam a Gran Colômbia, uma antiga nação sul-americana governada por Simão Bolívar. Nela, o amarelo simboliza a riqueza natural da Venezuela, o azul são os oceanos e o vermelho é o sangue daqueles que lutaram pela independência. E é isso, pessoal, lembrando que esse canal é iniciante no YouTube, então seu like e sua inscrição é muito importante. Não se esqueça de seguir a página no Instagram, que sempre tem memes e novidades por lá. Sem mais delongas, me despeço e valeu!